momento da nossa palestra, temos que ser uma avançada para nós. Há já aquele que estou em branco, sei que sou, logo sou, amém? Logo sou. E comigo, quando eu vi, também nós, sou glorificar, a terra de sou glorificar, sata de sal, a cadeia, não vou não, e comigo, dois. E comigo, dois, para que se me lembrasse, porque dei pra, ou guiar. Tornar a panacea, né? Bundra, né? Tapa, tava, né? Tipo, tipo.